to Brazil a few times to work with the G&I company in Sydney Cavallo, doing clinic tours. And I think it was one of the later tours. I was just landing in Brazil, and I'd had the thought previously that maybe during every clinic presentation, maybe I could play a bossa nova just as a, I'm in Brazil and I love this music. Why not play some of this beautiful music and show, you know, the guitar fans my respect and love of this music, right? So I mentioned to Sydney as I landed in the airport, I thought maybe in each city we could find somebody, you know. I wasn't even thinking about Sydney. I was just thinking maybe we could find a local guy that's really like adept at playing bossa nova. And Sydney goes, I play bossa nova, you know. Não é a minha praia tocar violão, tocar bossa nova, agora é um pouco mais. Mas na época, fazia uns 6 meses que a Carmen estava já tocando nos primeiros bares. A gente tinha montado um trabalho, eu e a Carmen, para a gente tocar em bar, por causa que ela estava tocando e gosta de bossa nova e gosta de música brasileira. Quando ele chegou, eu estava com um repertório básico que ele falou debaixo do dedo. Eu estava tocando as músicas. Se ele tivesse chegado 1 ano antes, ou 6 meses antes, não teria acontecido. E no meio disso tudo, a gente gravava os vídeos, pedia pro pessoal que estava na primeira fila, para gravar para mim, por favor, no meu celular, que era para a gente mesmo estudar. Isso acabou indo para a internet, eu acabei mandando os links pro Roberto Menescal, ele acabou vendo, acabou mandando o link de Samba de Verão pro fechado na internet, eu não abri, pro Marcos Valle. Marcos Valle comentou a música, olha, eu amei o que vocês fizeram. A partir daí, então eu comentei com o Andy e eu liguei pro Menescal. Falei, mano, se você gostou, são 2 roqueiros tocando bossa nova. Ele falou, gostei muito. Falei, Menescal, você produziria? Ele falou, claro que sim. Eu fui com meu pai pro Rio, na casa do Menescal. Comecei a conversar com o Menescal, falei que eu tocava, que eu cantava, que eu tava aprendendo. Aí a gente começou a cantar, o Menescal começou a me dar uns toques, me ensinar. E aí ele falou, ah, por que que não chama a Carmen então pra fazer uma participação especial? De repente ela pode cantar 1, 2, 3 faixas, a gente vê. Aí eu fiquei super feliz, obviamente. E aí a gente decidiu as músicas lá no estúdio, inclusive. Não foi nada muito programado, assim. Eu nunca sonhei com você. Nunca fui ao cinema. Não gosto de samba, não vou a Ipanema. It's to my recollection, we, you know, Sydney and I just started, as I say, during our tour, you know, learning more and more songs. That's where I first heard Caminho Cruzados, mm-hmm. and the Fotografia. I hadn't heard these songs before, so really, really, you know, growing my repertoire and my knowledge of the music. But I believe, my memory is that you and Menescal were kind of picking and then say, what do you think about this? Yeah. But it was really Menescal and Sydney, you know, picking the right tunes that would make a cohesive and really strong collection of songs. And it just kind of made sense, I think, and it made sense to me too, to stick to the more well-known songs, the bossa hits. Yeah, and so that was a nice way to kind of introduce Sydney and I and Carmen to the bossa world, really. Posso ser sincero, quando ele falou bossa hits, eu não gostei tanto do nome. E depois eu fui acostumando, porque quando você é produzido pelo fundador, um dos criadores do estilo, não tem o que você discutir com a pessoa. Mas eu lá no fundo falei, nossa, bossa hits, parece um nome muito comum, muito popular, muito comercial. Mas ele falou, não, isso aqui é para fora do país principalmente, que vocês vão vender, que vai ser reconhecido, e são os clássicos. Então, aí depois eu falei o quanto ele estava certo, né, no repertório e no bossa hits. When I first started studying jazz, I was about 16 years old. I've been playing, you know, since I was 5. So by the age of 16, I was a very good rock player. I was already playing professionally since the age of maybe 13 or 14. And I sought out a local jazz teacher. So he would have been, you know, playing music for me by Barney Kessel and Joe Pass. And by then, you know, since the bossa nova really exploded in America in 63, 64, most jazz artists were incorporating some bossa nova and Latin music into their repertoire, right? So in Barney Kessel's set, he would have been doing Ipanema, and there's a beautiful version of Joe Pass doing The Days of Wine and Roses, which is a jazz standard, but played in a bossa nova style. So obviously the harmony of jazz and bossa are closely related. But the feel of bossa is closer to rock than it is to jazz because it's more of a straight eighth. So I always found that the bossa nova and Latin feels were easier for me as a rock
player to assimilate and to feel more naturally. Though I did go on to play quite a bit of jazz and swing, and that's an element within bossa nova as well. Obviously, because the jazz was influencing the bossa nova, so it's straight eighth, but there's some swing to it too in the phrasing. So I don't know. The whole thing was very natural for me, to be honest. I think that, you know, I'm definitely relating more to the bossa nova feel as a rock player. When I was playing jazz, that would come easier than the more dotted eighth kind of swing feel. And it's just really then incorporating my same melodic sense that I would in rock, but that's very much influenced by jazz. So the process, you know, people ask me, well, how did you make the transition? There was zero transition because I've been doing it my whole life. It really was that natural, you know. I didn't feel like I had to really adapt at all. It was just kind of a continuation of the journey that I've been on this entire time. And when Sidney and I started playing this music, it felt right, you know. And to the point where, you know, I'm also very influenced by Pat Metheny, who obviously has taken quite a bit from Latin music and Brazilian music specifically. So I found myself wanting to play more with that kind of jazzy voice, but Meniscal and Sidney were very encouraging for me to, no, it's your voice, my bluesy style, play the way you play and play this music, you know, and that's why I think it really works, because I'm not trying to be something else, I'm just being myself, but with this as the framework, and I find it a very beautiful combination. I really enjoy doing it. No processo de pré-produção, né, sabia-se que eu ia tocar as bases, o Andy ia fazer toda a parte melódica de solos, de lead, como a gente fala, ia ser a voz, né, o cantor da história, e o Meniscal que decidiu quem ia tocar bateria, quem ia tocar baixo. O próprio Meniscal fez algumas participações no DVD, e o próprio Meniscal convidou a Carmen durante esse processo. Sidney and I make a lot of our own records, and usually we're our own producers, which is cool, but it's also nice to just let go and go, ah, okay, show me, master, you know. A gente nunca tinha trabalhado com ele como produtor, e ele foi muito sério, foi muito fiel à bossa nova, corrigiu tudo que tinha que ser corrigido, nos chamou a atenção de tudo que tinha que ser mudado, apoiou o que estava bom. Então, realmente foi uma honra ter trabalhado com o Meniscal. Eu vou contar uma historinha. A gente chegou lá e a gente nunca tinha trabalhado com o Meniscal. Então, e pra nós, né, quer dizer, ainda bem, eu já tinha ido umas 3-4 vezes à casa dele, já tinha se conhecido, e a primeira vez que o Andy encontrava o Meniscal pessoalmente. Nos encontramos no primeiro dia de gravações. É o estúdio na Ilha da Gigoia, na Barra da Tijuca, num lugar onde é um mini pantanal, só dá pra chegar de barco no estúdio, só se anda de barco ali. Quem não conhece, vale a pena conhecer a Ilha da Gigoia. E ali a gente gravou 4 dias, ficamos internados dentro do estúdio e gravamos tudo ao vivo. A primeira música foi Insensatez. Eu e o Andy sentamos e fizemos um take de Insensatez. Quando acabou o take, o Meniscal saiu vibrando, entrou no estúdio falando, vocês precisam ver o que vocês fizeram, olha, vocês podem gravar quando vocês quiserem, mas foi muito bom. E eu e o Andy ficamos olhando um produção. Será que? Né, foi o primeiro, né, primeiro take. Será? E tanto que a gente gravou muitos outros depois, e adivinha que take que tá no DVD? O primeiro. That's a good question. I don't know. Maybe we'll do a record of polkas next. No, I guess we'll just keep, you know, if we're feeling like to do more things, I hope so. And keep it going, you know. Dela, né? Ela cresceu no meio da música, cresceu no meio da arte, em casa todos cresceram assim, ouvindo boa música, consumindo arte de qualidade,
E quando ela tinha uns 11 anos, ela falou, poxa, eu queria estudar música, mais música. Eles sempre tiveram iniciação musical em casa. Depois, com 13, se eu não me engano, ela falou, poxa, eu queria estudar música seriamente. Nossa, claro, por que não? Mas nunca, olha, vai ser musicista, vai ser profissional, nunca. Não, estuda aí. E a coisa começou, ela começou a desenvolver naturalmente. Acho que isso é importante. E pra mim é um privilégio, assim, eu nunca poderia sonhar com isso, né? De estar tocando ao lado do Andy e tá tocando ao lado da Carmen. Às vezes eu me emociono tanto de estar no palco com a Carmen, com o Andy, e tá fazendo uma música, às vezes até vai um pouco além do que deveria ir. Eu tenho que me dar uma respirada a mais, porque já é um privilégio tocar com o Andy Timmons, tô aprendendo muito, e um privilégio maior ainda tá tocando com a Carmen, né? É uma emoção muito grande. E é bem legal, assim, olhar realmente pra tudo que tá acontecendo, que nem com 13, que foi quando eu peguei o violão e comecei a tocar algumas coisas. Eu assisti ao Cifra Clube todo dia, sabe? Então, pra mim, tá aqui hoje, é muito emocionante, de verdade. E é isso, é a mesma coisa com DVD, sabe? Olhar o trabalho, ver, assistir o DVD, falar, nossa, caramba, eu tô aí realmente, sabe? Eu tô realmente cantando, caramba. Honor and a privilege to come back to Brazil again, and thank you to Cifra Club for having me back, and to Sydney and Carmen for being on this awesome tour. We're having a great time playing the bossa, and we're playing some of my tunes as well, so it's been a lot of fun to have the dynamic range of this incredibly passionate, sensitive music, and then peaking with rock and roll throughout the night. So, I just hope to keep coming back, and this is my second home now. Eu tenho que dizer para todos aqui, é possível você fazer boa música, é possível você fazer boa arte, é possível inclusive você sobreviver disso, é possível ainda você viver bem com isso. Então, eu acho que isso é um recado importante, porque eu sei que para aqueles que querem fazer arte no Brasil e boa música, realmente não tem muitos espaços e às vezes não é muito fácil. Quero dizer para vocês que no mundo inteiro não é fácil e na história humana nunca foi fácil para o artista que quer fazer uma arte de qualidade realmente trabalhar como ele gostaria, ter toda a condição que ele gostaria. Isso vale para sempre e vale para todos os lugares. E quero deixar meu agradecimento claro para o Cifra, que é um lugar que ajuda muito que essa comunidade cresça, ajuda muito ao estudo das pessoas. Fico muito feliz de ouvir a Carmen falar, nossa, eu com 13 anos vi o Cifra, estudava com o Cifra, meus amigos todos, e tenho que revelar aqui que ontem ela estava no telefone e alguém falou, não, eu vou gravar o Cifra Clube amanhã, eu não acredito. Poxa, a gente ficou anos lá tocando, estudando com os professores, eu vou estar lá agora, mas isso é muito legal. Quer dizer, o Cifra tem uma grande responsabilidade nisso, e eu acho isso muito bacana, quero agradecer muito ao Cifra, claro, agradecer ao Andy, à Carmen, por serem pessoas tão maravilhosas e músicos maravilhosos, e por me darem essa oportunidade de estar tocando e realizando uma música de qualidade. Eu também só tenho a agradecer. O Andy, ele tem sido muito receptivo, sempre foi, desde o começo do trabalho comigo, muito amoroso. Assim como meu pai também, o Menescal, eles realmente me abraçaram ali, sabe? De nenhuma maneira me colocaram uma pressão, assim, ou me causaram algum desconforto, muito pelo contrário, eles sempre quiseram me deixar bem confortável ali, então agradeço muito pela oportunidade, por eles terem me abraçado, assim, no projeto, realmente. E tô muito feliz de estar aqui no Cifra Clube e agradecer a todo mundo que tá aqui trabalhando com a gente. É isso. Valeu, tchau, obrigado.